Just a minute, been looking for some help, just to find myself. Yeah, been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving. Oi, meus lindos, tudo bem, gente? Comigo está tudo bem, louvado seja Deus. Começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Tô indo ali buscar leite. Dá oi, filho. Bom dia, gente. Tudo bem com você? Eita, o Joãozinho acordou pra ajudar o papai a tirar leite, né? Gente, deixa eu falar pra vocês. Vocês nem acreditam quem tá dormindo aqui em casa. Se fosse combinado, não daria tão certo. Quem tá dormindo aqui, Joãozinho? O Enzo, a Letícia e o Francisco! Gente, é só de folga, né? É, ontem e hoje é só de folga lá do serviço deles, lá da fazenda. Daí, né, foi... É, o neném também. Daí, peraí, deixa eu pegar um leite aqui. É? Bom, deixa eu pegar seu leite. Ai, já... Eu que escuto ela na rádio. Né, amor? Ó. Oi? Escuto na rádio. Ô! Oh. O leite, o curral. É, aí, gente, nasceu na igreja ontem, né? Aí, depois da igreja, né, foi comer um lanche. Aí, nós chamou o Willis e a Letícia pra ir com nós, né? Pra ir lá comer lanche com nós. Vamos ficar lá, junto. Aí, gente, nós pegou e... Eles contou pra nós que tava de folga. Falei, ah, aí nós falamos, ah, não, então vocês têm que ir lá pra casa, dormir lá em casa. E... Aí eles veio, aí estou aqui. Aí, gente, vou fazer ali alguma coisa pra gente comer de café da manhã. Pensando em fazer um bolo, alguma coisa assim, sabe? Não sei ainda. Aí eu vou fazer alguma coisa aqui pra gente poder comer. Ali você tá dormindo ainda. Não, acho que ela tá deitada com o Francisco. Tá frio aqui, sabe? Não tá tanto não, mas tá um friozinho. A Maria tá dormindo, a Aninha também. Só o Joãozinho tá acordado. É, agora eu vou fazer aqui um bolo pra nós. Depois, mais tarde, eu também vou começar a fazer o almoço. Deixa eu tirar uma carne aqui pra nós. Deixa eu ver isso. E é isso, gente. Eu vou gravar pra vocês o nosso dia, como que vai ser. Espero que vocês gostem. Deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Vai lá se inscrever no canal da Letícia também. Vou deixar aqui embaixo o canal da Letícia. É, ela tá morando lá na fazenda que a gente morava. Quem lembra? Quem acompanha nós naquela primeira fazenda que a gente veio pra Pratinha. Ela tá morando lá, gente. E aí... Vai lá também conhecer o canal dela, gente. É o mesmo estilo de vídeo assim, aqui do canal. Vocês vão gostar muito. É muito legal, gente. O vídeo dela. E é isso.
pãozinho de queijo também. Ó, tô até aqui já. Coloquei um copo de leite, meio copo de água e meio copo de óleo. E 2 colherzinhas de sal. Vou fazer um pãozinho de queijo também pra nós. Aí já tá até que fervendo as coisas, né? Gente, aqui eu já vou escaldar meu polvilho. Ó. Beleza? E vou pôr aqui na janela, gente, pra andar mais rápido. Aqui em casa, Lê. Fletinho. Oi, meu amor. Gente, olha a gordurinha que ele tá. Vocês não têm noção, não. Olha isso, o tamanhozão. Quantos meses? 4. Vai fazer 5 agora, Jamal. Vai fazer 5 agora. Comer também. Eles têm 4 meses de diferença certinho, porque ela vai fazer 9. Não. Fazer 9. E ele vai fazer 5. Eu sei 4 meses de diferença certinho. 4 meses e alguns dias. Ah, tá. Não, vai ser mais velho aqui uns meses só. Ih, que lindo demais, gente. Olha, tá ciúme, ela não. Você também é linda. Você é muito linda. Bom dia, meu amor. Bom dia. Gente, olha aqui, ó. Eu fiz aqui um bolo, que vocês viram, né? E aí, gente, o que, que eu fiz? Eu recheei com doce de leite e coco. E aqui tem um pão de queijo, ó. Ela gritou lá, me dá. Aí tem queijo também. Claro. Gente, esse doce aqui de leite, vou contar pra vocês que eu não cheguei a mostrar no canal. Mas a gente passou lá em Peirópolis, quando a gente foi comprar o carro, e aí tinha na casa de uma seguidora. E ela, gente, deu esse doce de leite aqui pra nós. E pensa numa seguidora. Nossa, gente, que gracinha que ela é. E aí eu pus aqui também uma Nutella. E agora a gente vai tomar o café da manhã, né, amor? O que você falou? Viu que baixou o que aqui? Não perguntei o que baixou. Esse aqui. Eu falei visita. Por causa do pão de queijo. Pão de queijo. Eu tô vendendo porco. Quem quer comprar porco? Ai, meu Deus. Beleza, aqui, olha os assuntos. Semana onde? Terça-feira, dias que vem? Quanto que é seu porco? Fala aí, pessoal. Vende seu porco. Vende seu porco, então. Tô vendendo os leitão, eu pedi 150. Aí, dependendo da como é que fala? Do tá aperto, vai baixando. Negocinha. E onde que o pessoal compra seus porcos? Como é que eles compram? Lá no seu Instagram. É, no Instagram lá eu vendo tudo. Então, uns 40 leitão, quem quiser. De 40 pra baixo, que eu não sei a quantidade exata. É? Então é isso. Pra levar tudo, faça o preço melhor. Ó. Uhum. O Willis tá aqui já jogando com o João. Oi. Os três aqui. Aninha, bom dia, filha. Filha, você não tirou a roupa até agora? Uai. Troca de roupa. Olha lá a roupa lá, ó. Walked into the room. Think I knew right then that it was always you. Something in your eyes, it was all so true. Every step I took, they all led to you. We were young and running free. We were never meant to be, but I could not see you go. 'Cause
Just hold on. If you just hold on. Já tomamos café da manhã, né? Da tarde não. Da manhã. E aí já ajeitei lá em cima, né? A casa, dobrei as cobertas, as coisas. Aí a Letícia tá aqui conversando, gente. E agora eu vou fazer o almoço aqui e vou mostrar pra vocês, tá? Letícia foi lá em cima trocar o Francisco. E aí o Wilker tá com a Maria Alice lá na queijeira, olhando ela pra mim. E eu tô aqui fazendo uma comida e eu vou mostrar pra vocês. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way. Up and I won't. Stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Mm-hmm. Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way. And I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care cause I am on my way up. And I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. E ó, no chiqueiro levar umas cascas de coisa que eu tava fazendo comida. E também vou pôr dois chuchu lá, porque o chuchu. Ela dormiu. Tadinha. Tava deu nem um pouquinho de trabalho. Não, trabalhado? Ah, chorou? Não, não trabalho. Chorou, amor? Agora no final. Ah, mordendo. Ixi, mordendo os queijos? Deita. Mas não dá pra deitar com ela aí, não. O almoço ficou pronto. Aí, ó, eu fiz arroz. Aqui tem um feijãozinho, inclusive, da hora. Aí aqui tem carne moída. Chuchu. Que tem batata com linguiça. E aí eu fiz aqui também. Ainda vou temperar uma saladinha de tomate. Cause I know what it's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing. Fazendo suco de abacaxi, ó. Oxi, minha lata fica, viu, querido? Vamos ver se meu suco vai prestar aqui. Vamos ver. Gente, aqui a Maria tá empatando. Gasta muito. Que gostoso, tá, mãe. Quem foi naquele zelê com o papai? Você trabalhou com o papai? Fazendo? Pondo comida pra mim. Vamos ver, hein? Não. Mãe já pôs o arroz, o feijão. Oi, filho. Ixi, vai. Tá bom. Deixa eu ver aqui. Só tá isso de carne? Você quer? Deixa eu mostrar. Não consegui pegar. Você quer? Essa colher é ruim mesmo. Não? Ela é rasinha. De paciência. E esse que você quer? Sei que vai pôr ali. Não. Oh, cuidado, cuidado. Não? Vamos ver. Ó. Oh.
lá, papá, Fê. Peraí, pode comer com farinha? Peraí, pode mamãe. Pegar lá, farinha, ó. Pode pegar. Peraí, papai. Tô te ajudando. Quer mais não? Não, Marinho, quer mais não? Tá bom, então. Dá Maria, água pra ela. Lá. Tá bom, Aninha, tá bom. Tá bom de arroz. Tem muito arroz aqui. E agora, feijão. Sabe. Feijão. Não dá aqui, não. Tá bom. Não sabemos. Não como isso. Quer mais? Carne? Pede chama de pouco, sei que aqui tá longe. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Gente, já estamos aqui, ó. Tá quase conhecendo. Lê. Então, só do cafezinho da tarde, né, Lê? Cafezinho sem café, no caso. Gente, meu pote de café acabou. Vocês acreditam? Eu não tinha visto. Mas aí tem ainda um pouquinho de café aqui. Aí eu fui e fiz o resto pão de queijo que tinha, né, da massa. Ainda tem bolinho aqui. Estamos comendo. Todo mundo cheio. Comeu demais. Ai, né, sumiu o sorvete também, né? Assistiu o filme, foi tomar sorvete. Até esqueci de mostrar pra vocês. E você, Francisco? Falei, tomei leite. Eita. Tomei banhozinho. Na banheira da Maria. Né? Gente, a gente tem que ir embora já. Vamos embora. Ah, eu tava gravando vocês bonitinho, brincando. Eu tô com o João, gosta de criança, né? O João não pega nele, não, filho, seu braço, sua mão tá suja. Ele fica paradinho, só rindo. Gosta. É o Francisco. Francisco. Já que os dois vão ser companheiro das farras. Será? O João vai ser, nossa, bem mais velho, vai levar ele. É. Vai levar ele, que vai ser bem melhor olhando. Vai brincar bastante com a Maria Alice. Dá de ver ser parecida, né? Mas eu acho, tipo assim, quando for sair, sabe? Assim, ô, oh, tia Letícia, deixa o Francisco comigo. Eu sou responsável. A cara dele. É. Tá gostando? Gracinha. Gente, eu tô lá fazendo queijo. E deixa eu lá despedir dele. Tá fazendo queijo já. A Lei já foi embora, né? E aí, gente, foi um dia maravilhoso. Foi um dia, assim, muito bom, muito incrível. A gente conversou bastante. Depois do almoço, a gente foi todo mundo assistir filme. A gente tomou sorvete, conversou bastante. Nossa, foi um dia muito, muito gostoso, gente. Sério mesmo. Foi muito bom. E agora, gente, deixei pro finalzinho do vídeo pra mostrar pra vocês uma novidade. Que, assim, a Shein me notou. Achei, me notou, gente. Isso mesmo. E aí, olha aqui esses recebidinhos que chegou. Eu não me aguentei, gente. Eu tive que abrir antes pra ver. É porque, assim, na verdade, eu que escolhi os produtos, né? Foi eu que olhei lá o que eu queria escolher. Então, eu já sei o que ia chegar. Daí, eu, tipo assim, abri aqui, né? Dei uma olhadinha. Mas eu vou mostrar pra vocês as coisas que chegou, gente. Que eu tô, assim, apaixonada. E aí, eu vou experimentar pra vocês verem, tá? Olha isso. Então, gente, seguinte. É, eles mandaram os produtinhos aqui, né? Umas roupas. Eu escolhi roupas, né? Lá eu podia escolher qualquer coisa, mas aí eu preferi escolher roupa. E assim, gente, tem um cupom de desconto pra quem quiser comprar. É, usa o meu link, usa o meu cupomzinho que vocês vão estar ganhando desconto, tá bom? Vou deixar aqui embaixo pra vocês todas as informações, se vocês quiserem entrar no site. Essa é a minha primeira experiência com a Shein, gente. Eu nunca tinha comprado nenhum produto. Eu vi falar muito, muito sobre essa loja. Sempre ficava curiosa, sempre queria testar e comprar os produtos, né? Lá, mas eu nunca comprei. Ficava com medo de comprar, vou ser bem sincera. Ficava com muito medo. E eu ficava com medo, assim, tipo assim, de não vir igual. Sei lá, gente, eu não sei. Eu nunca cheguei a comprar. Daí eles mandaram uma proposta de parceria, né? Que aí eles mandam os produtos e a gente faz a divulgação, se a gente gostar. E aí eu escolhi algumas coisas lá, né? Que eu achei bonito. E aí eles me mandaram, gente. Olha, eu tô surpresa. E aí eu vou experimentar pra vocês. Vou deixar aqui na tela o modelo que eu escolhi. Como que é na foto. E como que veio. Ó, vem num saquinho super bonitinho. Olha que fofinho esse saquinho. Ele tem até um negocinho aqui. Escrito Shein. E aí, ó.
Aí, gente, eu peguei 2 vestidos pra mim e 3 vestidos pra Aninha. Porque a Aninha tá sem roupa pra ir na igreja. E, assim, eu não tava achando roupa bonitinha pra ela, sabe? De ir na igreja e tudo. Daí eu peguei 3 roupinhas pra ela. Não comprei roupinha pro João, nem roupinha pra Maria Alice, porque eles têm muitas roupas, né? Que tava pra ir na igreja. E aí eu tô precisando de roupa pra ir na igreja e a Aninha. E aí eu comprei esse vestidinho lindo, cara. Só que agora ela tá dormindo, mas eu vou fazer um videozinho lá no meu Instagram. Vai lá seguir, que é @seraquelaoficial, vocês vão ver as roupas. E aí eu vou experimentar junto com vocês. Olha que lindo, gente. Esse aqui é um vestido de oncinha. Olha que lindo. E aí eu vou experimentar e mostrar pra vocês. Gente, olha que lindo esse vestido. Olha isso, gente. Ó, aqui ele vem um cintinho, tá vendo? E olha que chique. Ó, vou chegar aqui pra trás pra vocês poderem ver. Ah, amei. Deixa eu abaixar a tela do celular que vocês conseguem ver melhor. Olha isso, gente. É claro que depois eu pôr um salto, né? Vou ficar bem assim. Amei. Ó, o que eu posso dizer do vestido pra vocês? Ele é um paninho, assim, bem fininho. Mas o tecido é bom, viu, gente? Eu ficava preocupada, sabe? Se o tecido era bom. Aqui ele tem, tipo, um lastequezinho. Aí tem os botãozinhos aqui, ó. Tem 2, 4, 5 botãozinhos. Tem um formatinho super diferente. Nossa, eu achei esse vestido muito diferente. E aqui ele tem tipo um babadinho, ó, tá vendo? Aqui ele tem tipo um babadinho, não sei se dá pra vocês verem. Mas, gente, eu amei esse vestido, achei super chique, olha. Achei lindo. Comente aí embaixo o que vocês acharam. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu próximo vestido. Que é lindo. Eu escolhi esse aqui, gente, olha. Que perfeito. Gente, eu tô numa fase assim que eu tô querendo mudar meu estilo, sabe? Tô querendo pôr uma sopa mais chique, uma sopa mais assim, sabe? Diferente. Não ficar só naquela... Que minhas roupas é muito menininha, sabe? Tipo, muito rosinha, muita florzinha e tal. Eu quero alguma coisa mais, sabe? Não sei. E aí, olha, eu achei esse aqui lindo. E aí eu pedi um desse. Olha que lindo, gente. Da Shein. Aí que ele é um vestido, ó. Nossa, essa estampa tá usando demais, né? Não sei se vocês já repararam, mas tá usando muito. E ele vem um cinto também. Olha que lindo o cinto dele. Muito bonito, né? E aí eu vou pôr agora. E vou mostrar pra vocês, gente. Gente, olha esse vestido. É um espetáculo. Sério. Gente, ela tem uma sopa muito diferente, muito bonita. Olha isso. E comporta super na foto que eu escolhi, ó. Essa aqui é a foto. E olha que lindo, gente. Olha, eu vou chegar atrás, que aí vocês conseguem ver melhor. Peraí, deixa eu fazer assim. Que aí vocês veem melhor. Olha esse vestido. Gente, eu tô apaixonada. Olha isso. Um salto, né? Que é mais elegante. Daí, tem um defeitinho que eu achei nesse vestido que eu não tinha gostado, mas agora eu fui ver aqui. Erro meu. Tá vendo que fica espendurado, ó, o cinto? Então. Daí, eu não tinha visto isso. Tem uma cordinha aqui, ó. Que aí você coloca o cinto aqui dentro. Entendeu? Eu não tinha visto isso. E aí eu tava, tipo, não tava gostando desse cinto, não, esse pendurado. Mas, ó, tem uma cordinha. Amei. E o cinto é mais pra cima, tá vendo? Eu sou bem magrinha, gente, olha. O trem quase vai no último. Ó. Agora sim. Ó. Amei. Amei, gente. Amei, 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 amei. Maravilhoso. Amei. A única coisa ruim nele, tipo, que é uma opinião particular, né? Não interfere em nada, assim, é a amamentação.
Eu tenho dificuldade de amamentar. Tá vendo? Ele é bem fechado. Mas, né, dá um jeito. Agora, vou mostrar pra vocês agora a roupa da Aninha. Que eu tô, assim, encantada, encantada, encantada. Gente, vestido infantil lá é muito bonito. Muito bonito. Eu vou começar com mais simplesinho. Mais simplesinho, assim, entre aspas, né? Eu também achei lindo. Então, eu vou mostrar o mais simplesinho. Olha que perfeição. Que perfeição. Ele é um tecidinho bem, tipo, parece uma cedinha, sabe? Muito lindo. E olha isso. Eu tô com medo de não servir nela, pra ser sincera. Mas acho que ela usa ainda um pouquinho ainda. Olha que lindo. Amei. Ele tem uma pérolazinha aqui, ó. Bem bonitinha. Lindo, lindo, lindo. Agora olha esse aqui, gente. Perfeito. Esse é maravilhoso. Esse aqui eu vi no site. Olha que lindo. Ele é um tecidinho também. Bom tecido, não é ruim o tecido, ó. Aqui ele é mais fininho e aqui ele é mais grossinho. Tem os botãozinhos. Olha. Vou pôr a foto aí pra vocês verem. Gostei, viu, gente? Gostei muito. Esse aqui é maravilhoso. Esse aqui é perfeito, gente. Olha que lindo. Olha que lindo. Não, gente, olha essa roupa pra lá na igreja. Muito lindo, né, gente? Olha, gracinha. Não, que é uma princesa. Sabe o que eu quero fazer? Eu quero comprar roupa igual pra Maria e pra Aninha. Aqui é muito lindo, né? Olha, lindo. Tô muito feliz, gente, com meus recebidos da Shein. Muito feliz mesmo. Nossa, uma gracinha. Eu amei, gente, amei demais. Superou minhas expectativas de verdade. Eu tinha muito medo do tecido ser ruim, sabe? Porque a sopa, assim, tem uma sopa que é barata, mas tem uma também que é cara. Então eu ficava com muito medo dos tecidos ser ruim e tal, mas não é, gente. E fora que é roupas diferentonas, né? São roupas lá, vocês acham roupa super diferente, eu gostei muito. Comente aqui embaixo se você já comprou na Shein, qual foi a sua experiência, se você gostou, se você não gostou, o que vocês achou. Bom, gente, agora eu vou, a gente vai jantar daqui a pouco. E já, depois eu já vou finalizar o vídeo pra vocês, né? E é isso. Bom, gente, dia seguinte, vou finalizar o vídeo com vocês. Acabei que jantei, esqueci de finalizar, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem interesse em comprar, gente, roupas lá da Shein, por favor, use meu cupom, tá? Vou deixar aqui o cupomzinho pra vocês. Eu não ganho nada, assim, em dinheiro, né, com cada venda que a gente faz no cupom, só que é importante pra mim, porque aí a Shein vai ver que um monte de seguidor meu foi lá comprar, e aí manda mais pra mim roupa, aí eu posso mostrando pra vocês, eu posso fazer também vídeos depois, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, vídeos de testando coisas de casa, mostrando pra vocês se vale a pena, se não vale, e é isso, gente, um beijo, fiquem com Deus, e até o próximo vídeo, tchau!